meu povo galerístico! Estamos de volta aqui no canal do Gore. Eu vou fazer um vídeo rapidinho aqui pra vocês, só pra falar um negócio pra vocês, que eu acho que eu não sei se vocês vão gostar ou se vocês não vão gostar. O nosso amigo gerente do nosso canal falou assim: Gore, você precisa voltar a fazer lives no seu canal. Verdade, verdade. Então nós vamos voltar a fazer lives no nosso canal e por isso eu estou aqui pra pedir uma dica pra vocês. Primeiramente, eu quero agradecer a vocês que veem os nossos vídeos, que dá like, que escreve aqui embaixo, escreve o comentário, tá? E que se inscreve no canal também, os novos inscritos e os inscritos que virão, claro, porque nós não queremos ficar nessa, nós queremos aumentar a cada vez mais os nossos inscritos. Eu não é gerente? É verdade, ele falou. Então é o seguinte, gente, obrigado aí a todos vocês que veem os nossos vídeos, coisa e tudo mais, ok? Ok, ok? Ficamos um tempo aí sem internet, mas estamos de volta, né? Os vídeos dos dias, nós vai demorar um pouco pra pôr nos dias, mas tudo bem, nós estamos trabalhando pra que isso aconteça. Seguinte, dia 5 de agosto, estaremos voltando ao ar na 87 FM nas noites todos os dias, de segunda a sexta-feira. Oh, não! Aí vai ter uns negócios no meio do dia aí, que tem um programa diferente lá, mas eu não sei qual que é. Mas enfim, de segunda a sexta, mais ou menos, das 8 às 10 da noite, estaremos de volta com Noite 87. E eu fiz esse vídeo para pedir uma dica pra você. Nós queremos fazer uma live por semana e queremos que você escolha qual será o dia da nossa live. Queremos que você mesmo que escolha. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta. É que depois eu falo pra vocês lá, quem for ouvir o programa, www.87fm.com.br, tá? Ou pelo aplicativo Radiosnet ou TuneIn. Você digita lá, Rádio 87FM Bauru, ou você digita Bauru, vai aparecer 87FM, é nóis. Cuidado que tem outra, mas outra tem outro nome. Não. E nós é 87FM, ok, ok, ok! Então, é o seguinte, você vai escolher se você quer uma live na segunda, se você quer uma live na terça, se você quer uma live na quarta, se você quer uma live na quinta ou se você quer uma live na sexta, tá? Vai ter um dia aí que tem um negócio, um problema, que o programa começa um pouco mais tarde, então é menor. Mas tudo bem, escolhe um desses dias aí. O dia que tiver mais votação, se é que vai ter alguma votação, eu acho que ninguém vai votar em nenhum dia. Mas se tiver algum dia com votação, nós vamos fazer o vídeo e vamos fazer a live, vamos interagir com vocês, tá? Não vamos poder tocar música, claro, porque vocês sabem que não pode tocar música no YouTube, que o YouTube coisa com os direitos autoral. Mas... Hã? Ah, não pode tocar música, não pode tocar. Vai assim, ah, por que você não vai tocar música pra galera que vai ver o vídeo? Não pode falar galera. É verdade, ele tá querendo tirar esse negócio de falar galera, de poder falar galera. Não pode falar galera, o negócio é meu povo galerístico. Ok, ok, ok. Então é o seguinte, dia 5 de agosto de 2019 estaremos voltando no ar na 87 FM e com o programa Noite 87. Vamos fazer uma live por semana e você vai escolher o dia da nossa live. Então, assim, essa semana que volta do dia 5... Segunda, terça, quarta, quinta e sexta. 5, 6, 7, 8, 9. Do dia 5 até o dia 9, nós vamos ver o vídeo. Aí na segunda-feira, ou no domingo que vem, nós faz um vídeo, mostra pra vocês qual foi o resultado e qual vai ser o dia da live. Ok? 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 E depois estaremos voltando também com o vídeo dos alôs galerísticos. Mas eu não sei se eu faço na rádio, se eu faço aqui em casa, eu não sei onde que eu vou fazer. Mas nós vamos fazer esse vídeo. E pro vídeo não ficar muito grande, o nosso gerente do canal também tá pedindo, falando uma dica pra vocês. Nesse vídeo também, se quiser, responde na dia. Ó, quinta-feira e tal coisa. Outro dia eu tava pesquisando ali no meu computador, achei uma faixa, uma lista de 20 perguntas. Uma vez, o... Ah, eu não posso esquecer o nome do canal dele. Tudo bem, vai, depois eu vou lembrar. Ah, eu esqueci o nome do canal dele, mas tudo bem. Eu vou lembrar, depois eu ponho aí no comentário e deixo o link dele. Não vou lembrar, mas eu vou lembrar. Ele falou assim que nós, que é canal pequeno, que ninguém conhece, não tem que fazer vídeo de pergunta. Mas eu vi essas 20 perguntas, eu gostaria de responder. Se você gostaria que eu fizesse um vídeo 20 fatos sobre mim com essas perguntas que eu tenho lá, eu vou fazer um vídeo, tá? Mas você deixa aí nos comentários. Talvez eu faça dentro da live ou eu faça um vídeo separado respondendo só as perguntas. Como esse vídeo já está ficando grande, nós vamos embora! Esse vídeo está imenso! Então nós vamos embora, muito obrigado pela presença. Você está chegando pela primeira vez? Clique no like, deixe o comentário. Se você gostou do vídeo, fala assim, ó, que legal esse vídeo, você compartilha com alguém. Se você não gostou, se você só viu, não precisa compartilhar. Você só compartilha se você acha que alguém vai querer ver, tá? Porque esse negócio de compartilhar é assim, a pessoa só vai compartilhar se ela achar que alguém vai se interessar em ver o vídeo. Ela não vai compartilhar porque você tá falando no vídeo, ah, compartilhe com seus amigos. Não, compartilhamento não é assim. Compartilhamento até muitas vezes é espontâneo, tá?
Que nem eu, se eu ver um vídeo e falar, nossa, esse vídeo é da hora, mais pessoas precisam ver esse vídeo, aí eu compartilho. Mas nem todos os vídeos do YouTube é assim. Pode ser que o vídeo é muito interessante pra você, mas não vai ser pra outra pessoa. Agora, se você sentir que esse vídeo vai ser interessante pra outra pessoa, você vai e compartilha esse vídeo com outra pessoa, ok? E nós vamos então fazer live lá no programa da rádio. E fica aqui, meu querido. Eu acho que você que vai falar tchau pra galera. E aí, pessoal? Tchau. Estaremos de volta com as lives. E é só isso. Fui. Você esqueceu um negócio. Eu tenho que clicar nos vídeos que vai aparecer aqui. E isso. É, clica nos vídeos que vai aparecer. Clica nos vídeos que vão aparecer do lado aqui, no canal do Gori. Beleza? Agora, você podia pôr da entrevista. Ah, eu vou pôr o que tem a entrevista minha com ele. Só ele só que eu vou colocar. Eu vou colocar em algum lugar aqui, você assiste depois, tá? Obrigado, Gori. Vambora. Vambora. Vambora, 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 vambora.